bola tá no campo de ataque. Agora é a alegria do povo, é a alegria de Deus. O cruzamento da direita, chegou a vida, o cabeceio, o aborto chora, a vida vence. É, será que dá? Deu! Vida vence, aborto morre. Vida vence, aborto morre. Vida, vida, aborto não. A maioria dos brasileiros são contra o aborto. Nós queremos defender a vida, porque é um dom de Deus. Pula, sai do chão, vira-se a aborto não. Pula, sai do chão, vira-se a aborto não. Pula, sai do chão, vira-se a aborto. Nós cristãos não temos medo da verdade e do debate racional, porque a verdade se fez carne e habitou entre nós. Ela vai nascer no Natal.